Fala Pampeiro, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos, esse é o Pampa Car BR, canal feito com muito amor, muito carinho para você aí, amante da sua Ford Pampa, Ford Corcel, Ford Del Rey, ou não importa a marca e modelo do seu carro, importante que você tá aqui com a gente, né, acompanhando aí os nossos vídeos. Tá chegando agora, se inscreva aqui no nosso canal que é muito importante pra gente, deixe seu joinha também, claro, e não se esqueça de ativar o sininho das notificações para você ficar sabendo quando tem novidade aqui, tem vídeo novo, vai chegar notificação para você, mas para isso você tem que ativar o sininho das notificações, tá certo? Bom, galera, ó, tá de noite aí, né, dá pra ver, rapaz do céu, tava vindo aí com o carro, começou a fazer um barulho muito esquisito na roda desse lado aqui, do lado aqui do passageiro, roda dianteira direita, um barulho assim, como se tivesse algo roçando. Aí começando a vibrar muito a roda, vibrando, estralando, inclusive dando soco aqui no assoalho do carro. E tinha hora que se pisava no freio, fazia aquele barulho de ferro roçando. Então, para adiantar, eu já desmontei, pessoal, olha só. Aqui já está desmontado, então para adiantar, eu desmontei e dei uma revisada aqui para ver, né, se não era a bandeja, a bucha da bandeja. Então, tá tudo ok com a bucha da bandeja, aqui também tá tudo ok. A bucha T, sempre quando eu vou desmontar a parte de suspensão, eu aproveito para ver a situação aqui da bucha T, ó. Tá vendo? Deixa eu pôr pra cá, senão vai fazer uma sombra aí. Tá vendo lá? Então sempre eu vejo. Eu não conferi ainda, mas antes de montar, eu quero dar uma olhadinha. Mesmo porque esse lado aqui tá rangindo um pouco. Do outro lado eu já troquei, né? Já troquei do outro lado. E esse lado aqui está fazendo um barulho idêntico ao barulho que faz quando a bucha T está ruim. Mas eu descobri qual é o problema. Então eu vou mostrar para vocês. Isso pode acontecer com qualquer carro, né? Aconteceu aqui com a Pampinha, mas pode acontecer com qualquer carro. Olha a graxa. Isso aqui, ó, é graxa. A graxa do rolamento. Ela virou um negócio, uma borracha. Tá vendo, ó? Parece que virou uma borracha. Não sei por que isso acontece. Tá vendo? Olha só. Ó. Parece um pedaço de plástico. Então ela meio que petrificou a graxa do rolamento. Mas vou mostrar para você o estado que está o rolamento e o estado que está a peça que deu o problema. Deixa eu mostrar. Bora lá. Pessoal, olha aqui o problema. O rolamento, ele chegou, olha, tá seco, olha lá. Olha a pasta que formou dentro dele aqui também, ó, tá vendo? Parece que plastificou, virou um plástico, ó. Olha só. A graxa tá uma pedra. Isso aqui é o calço. E aqui, olha o que aconteceu no cubo. Olha o desgaste que teve, ó. Isso aqui, ó, é a mesma medida até a ponta. Então teve esse desgaste aqui absurdo, olha só. E chegou a trincar aqui, ó. Trincou aqui. E acho que tem mais uma trinca aqui, ou não. Não, é só essa mesmo. Olha só. Deixa eu ver se dá para mostrar melhor para vocês aqui. Tá vendo? É claro que houve aqui um aquecimento, né? Pelo estado aqui do rolamento. Não sei se foi parar o outro aqui. Perdeu. Então foi... Ah, não. Tá aqui, gente. Ó. Olha esse. Olha o estado que tá o rolamento. Tá vendo? Todo roçado ali por dentro. E aqui seco, ó. Cadê a graxa? Tá vendo? Olha lá. Então isso aqui que tava causando, então, aquele barulho estranho. Um barulho assim tava batendo. Parece que algo tava travando, né? Dava umas travadinhas. E estralava e batia. Como se tivesse alguma coisa batendo no assoalho do carro. Então era isso daqui, ó. E a roda vibrando muito. Chegava uma hora que eu estava na rodovia Fernão Dias, eu tinha que reduzir a velocidade o tanto que estava vibrando. Então, essa aqui é uma das causas, né? Claro, sempre você verifica também as buchas da bandeja, pivô, né? Se tá tudo ok, aí você gira a roda com a mão lá. Aí dá para você perceber que vai fazer um barulho estranho, ela vai girar estranho, ela vai estar meio travada, né? Você vê que ela vai ter uma dificuldade para virar, ela não vai estar livre. Então
é rolamento e no caso aqui o cubo, né? Então para adiantar já dei essa desmontada. Aqui eu já encaixei as camisas novas do rolamento novo, tá vendo? Olha lá, tudo novinho. Então agora é só montar, né? Como eu já fiz isso no vídeo, já tem vídeo mostrando para você como você faz para trocar o rolamento, então eu adiantei. Então eu vou montar aqui e depois eu mostro para você como é que ficou lá no carro. Ah, eu tava me esquecendo, pessoal. Olha só, comprei então o cubo novo. Olha, zerinho, hein? Zero bala. Olha que beleza. Novinho. Mas olha a diferença. Deixa eu mostrar para vocês aqui a diferença de um para o outro. Olha lá. Primeiro, olha a grossura desse daqui, né? Da parede. Olha esse aqui como tava fino, ó. Tá vendo? E aqui, tá vendo? Ele vem igual de ponta a ponta, ó. De ponta a ponta. E aqui, ó, chegou a formar essa canaleta aqui, ó. Tanto que o rolamento, ele superaqueceu, né? Então foi meio que fundindo aí, ó. Agora sim. Então vamos montar aqui esse cubo novo. Rolamentinho novo, né? Aí, tudo zero bala. E aí a gente vai ver como é que vai ficar. Bora lá. Aí, pessoal, tá prontinho já, né? Aqui eu vou apertar esses parafusos, a hora que tiver lá com a mocinética travada, que aí tem mais apoio para apertar, né? Porque aqui na banca, aqui, se eu apertar solta aqui, vai girar tudo aqui o sistema, fica complicado. Mas dá pra ver agora, ó. Deixa eu virar do outro lado aqui, ó lá. Tudo novinho, rolamento, retentor, tudo zerado, né? Só o disco de freio que é o mesmo, né? Que eu troquei faz pouco tempo. Então, vamos aproveitar. Então, olha aí, fazendo bagunça aí. Então tá prontinho. E agora eu vou colocar lá no lugar. Depois eu mostro pra você como é que ficou. E não é que eu falei pra vocês que a bucha T tava rangendo, galera? Olha só. Tá solta a bucha, cara. Olha só. Isso aqui já era. E isso aqui vai batendo ali, ó. Vai pegando ferro com ferro. Vai fazendo barulho. E é claro que a suspensão fica arriada, né? Ela pouco, mas ela baixa um pouco. Tá vendo? A sorte que eu já tenho comprado uma nova. Então eu vou pôr. Para tirar eu já mostrei para vocês. Solta ali o parafuso ali da bandeira superior, né? Que trava aí a bucha T. Levanta para cima e só girar lá embaixo. Então vamos pôr a nova aqui. Para a gente pôr a nossa suspensão no lugar de novo. Pronto. Tá montado aí a nossa suspensão, então troquei aqui o cubo, troquei os solamentos, troquei também o retentor e agora tá joinha, galera. Agora é só pôr na pista e testar, né? Mas com certeza era aquele cubo rachado e o rolamento completamente seco, sem graxa, né? O que aconteceu para a graxa ficar daquele jeito, eu não sei. Se você sabe, deixa aí nos comentários, tá ok? Tá montado. Agora é só pôr a roda aqui pra gente apertar aqui a porca da alma cinética. O resto, tudo prontinho. Sempre dá uma conferidinha, né? Pra ver se você não esqueceu nada solto. Aqui a bucha T também já tá trocada. Coloquei a buchinha T nova, né? A que tava aqui já era, né? Tava estragada mesmo. Então agora, com certeza é para ter resolvido aquele problema lá que estava causando aquele rangido, aquele batido, aquela roda vibrando, né? Certeza. Pessoal, pensa no suador, hein? Tá um calorzão aqui mesmo de noite. O suor tá escorrendo, a camisa toda molhada. Ó o cabelo, ó. Parece que eu coloquei o cabelo embaixo da torneira, não é? Não, é suor mesmo, galera. Mas o importante é que tá resolvido, aí, ó. Pampinha já tá montadinha, só pôr para rodar. Resolveu o problema. Espero que tenha gostado do vídeo. Deixe seu joinha que é muito importante pra gente. Se inscreva, compartilhe o vídeo com os amigos aí, tá bom? Vou ficando por aqui. Siga a gente no Instagram, é isso mesmo. A gente tá lá no Instagram, tá ok? pampacar.br. Vou ficando por aqui. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau, fui.